junte-se ao combate e seja uma lenda. Cadê Darcy? Vai, Darcy. Tu vai? Junte-se ao combate e seja uma lenda. Só pra dar uma aquecida aqui, né? First blood. Aí não é meio bom não, menino.
meio bom o lugar. Reserva aqui. Passando aqui só pra relembrar que o Damito é o melhor dos tempos. Manda salve pra ele. Faz salve pro Damito. Cadê as lendas, Loirinha Leal? Já já, tão vindo aí. First blood. Salve pro cara mais humilde de repartimento, é o Blaze. Ave Maria, o homem não tem barro humilde não. Double kill. Gabriel Coach, tá ligado? Cria a sala Gabriel pra dar tirar X no Gabriel. Sala Gabrielzinho pra dar X no Gabrielzinho.
comprei arma, não comprei arma. Já era, fi, tive o macro, tive o macro. Vou perder, moça, é só pra treinar jogo. Só jogar X1, Gabriel. Não tem nada aí pra ler nada, não. Bora, fi, morre aí, me dá uma arma. Me dá uma arma, me dá uma arma. Ô, valeu, me dá bala, me dá bala. Boa, meu parceiro. Bora, Gabriel, tu vai x1, Gabriel. Triple kill. Triple kill, vai dar quadra aqui, homem. Meio bom, mano. Só de pesquisar normal, daí. Toda hora meu celular vriba. Deixa eu ver essa habilidade aqui, qual a habilidade. Tá, a habilidade fez lá. Junte-se ao combate e seja uma lenda. Quem é que vai, é o Rocker? Quem é que vai, é o Rocker? Ah, não, metroso não. Metroso é mais um. Se eu perder ponto, vem aqui jogando com o Johnny, doido. Eu não vou jogar mais hoje, não. Metroso é o mais ruimzinho. O Johnny tá falando nada. Tá certo. Ei, Johnny, que sorte foi aquela tua lá de matar 8 naquela partida? Era só boot, né? Era só boot, né? Ó, eu jogo certo. Vocês que vivem caindo aí, aí vai com o pente. Aí mente, aí mente. É pressão aí, ó. É o primeiro, John, toda vez. É o primeiro a morrer. E quando eu caio, às vezes, primeiro eu caio. Toma pra pessoas não. Relaxa. Ficou pra meu emulador aí, que eu vou me respeitar. Deixa eu ativar meu token. Nós estamos em live, é? É. É. Passa a calda. Se o Rian tá jogando com nós estamos então, né, meu filho? Você é burro, é? Petróleo. Quem é petróleo? Petróleo é o Johnny, é? Prepara. E a cobra mordeu o Davi e a cobra morreu. E o diabo, o Daniel esse foi mordido, da... foi? É só o meme. Moço, é porque o Davi é pior que o Chuck Norris. Uma vez o Davi faltou 2 dias na escola. E esses 2 dias é conhecido como sábado e domingo. Não vem, não achei bala, pega a bala aqui. Eita, tu tá mutado pra nós, quem? Tô mutado, tô nando.
Eu? Ó, Léo, vou marcar então pra você aqui, Léo. Meu Deus, seu áudio é muito ruim, bicho. Tá maluco. Tu compra um fone pra tu doido. A Carol vai ver o negócio lá. É eu, é da... Vai perguntar pra você se ela vende o fone. É o Rian. Ah. Vai falar que tem matador de boot, Johnny. Matador de boot, é? Johnny só mata boot mesmo. Pô, Johnny, ninguém acredita no teu potencial, só eu. O Johnny. Não, o Johnny já foi bom. Só não sei quando, mas foi. Johnny joga desde o beta. Eu mato muito, você não acredita? Só quando tá com os outros, né? Acho que quando ele tá jogando com os outros. Cadê esse Atomics que eu não vi até agora? É Alt F4 é das que viu coisa? FC. Achou não, Darlis? Talvez FPS. Só FC. Olha aqui, Darlis, Atomics aqui, ó. Achou? Já me lancei pra cá, muito bem. Ah, pô, então vou pegar aqui. Tu tem que arma aí? Spar 12. Misericórdia. Não pega não, vou pegar aí. Eita, o homem tem. Tu vem pegar aqui? Vou. Então vou deixar bem aqui, marcado, vou pegar MP40. Tá aqui. Aí não é bom não, menino. Pronto, marcado. Ave Maria. Oxe, tu tava do meu lado, a gente não viu. Pintou isso aqui, desce na casa aí. É um mito insano. Rafa Maria, né? Deve ter que quando ele vem aqui em casa, ele quer a coisa. Ô, oh, eu que sou a visita. Bora aqui, Anibus, vai. Caiu o cara aqui. Poxa, tem um paraquedas bugado lá no alto, pior. Pô, mata o cara. Olha pro céu aí, tem um paraquedas bugadão. Bora logo. Eu tenho uma 2x aqui, sobrando. Tá querendo que se mexa aí se o importa difícil. Ei, cala a boca aqui, porra! Ai, essa feira aí, e essa feira. Esse mestre vai sair hoje porque eu tô comigo. E essa feira aí, doido, tá difícil aí, ó. Já saiu já. Tu ri, é? Também, se não saísse. Arrancou até o espírito do moleque. E a vendeira foi tudo. Liga assim. O primo mesmo. Já passaram aqui, ó. Já. Tem nada aqui, Dou. Assinado Damito. Quando o Damito nasceu, não sei se eu jogo de duas vezes. Bater na bunda dele, foi ele que bateu no médico. Nossa Maria. Tô com o kit, tô. O médico bateu na bunda do Damito, foi o médico que chorou. Aí falaram que não pode xingar em live não, ali. Pode mesmo não. Tô xingando. Quem tá xingando aqui, eu não tô nem falando. Vocês estão xingando. Family friends. Ó, os caras se lançaram aqui, doido. Tipo... Que a live do que for no Buia, tipo, xingar essa conta é banida do Buia. Meu irmão, eu não sou banida não, porque eu sou insana, tá ligado? Os caras se lançaram pra observar. E o Johnny tem cadê meu time? Cadê meu time? Tô aqui. Pega morro, vou pegar morro. Mentira, vou pegar morro não. Pega morro sim. Ela subiu, desceu. De Nike no pé. Quem tá batendo bastão aí? É o Johnnyzada. Para com isso, Johnny. Tu sabe que não tem cara pode. Aqui, tem cara aqui. Vai logo, mata. Vai logo. Os homens tá tretando, parece. Também é o Pumbu. Treta aqui na minha frente aqui. Eu acho que é no morro, não sei. É em cima, é? Embaixo. É, assim. Embaixo. Treta? Eu estava atirando, sei quem.
Lourinho tá chegando em sana. Não vem ninguém, não. Tá tudo aí na parte de tá, trás. Tá, tá na aí, direita lá, na direita lá. Duas na direita lá. Três na direita aí, doido. Baixa aqui, ó. Ai, esse cara é muito roubão. Matou? Não, eu tô voltando, correu. Correu pra dentro, eita, na, tá na esquerda aí. Eita, diabo. Tem um bin, ó, nas costas de vocês aí, dá pra ganhar. Vocês mataram alguém? Tem um não, loot aqui, não? Eita, diabo, cai não, foi lá da mãe. O cara tá em cima, hein? Não. Embaixo. Pô, vou vender esse daqui, é o urso, ó. Deitei um. Tem capa em um lá. Tocou. Tá salvando lá, ó, tá salvando. Salve de onde, Samara? O Johnny cai no morro, doido. Salve de onde. Como é que é, Lourinha? Caralho, doido. O cara vai me derrubar também, né? Tá que eu tô couve, moço. Eu podia não salvar, fazer igual tu faz comigo. Rapaz. Vamos, tá tudo aí na frente, Deus. Tá, tá aqui na frente aqui. Tá na minha frente aqui, ó. Tem um miado. Derrubei um. Finalizar aqui. Ui, caralho. O gás chegou. Derrubaram o outro. Tem cara aqui, doido. Derrubei mais um. Tem só mais um com vocês aí, eu acho. Johnny caiu. Cadê? Tá... Não salvou o Johnny, não. Salvaram o Johnny. Ele caiu de novo. Olá, ó. Tá no morro lá, ó. Foi, filho. Matou. Pô, a nova moda é fazer crono agachado. Eu falei que tava sem kit. Tá difícil aí, Dom. Não, foi, tá sem kit, a gente saiu correndo. Ah, ia fazer o quê? Eu ia te salvar como você também tava, agora que eu peguei. Tem grosa aqui, ó. Quero. Meu Deus, Johnny. Eu caio pro gás. Você caiu pro gás? O gás vai tirar só um, Johnny. Eu tava sem kit. O cara já me deu, o cara me levantou. Sem kit aqui, Johnny, tu quer? Parece ganhar o carro. Pô, meu amigo Johnny, tá difícil, Johnny. Tem colete 2 também. Já morreu pro gás aqui, ó. Eu tô de Nike no pé. Cadê o outro que tu matou, filho? É só pra ver brigando mesmo, que esse time só sabe brigar. Quem é? Que foi? É, tô, o Google tá falando aqui. Na verdade, eu briga. Eu... escuto as coisas. O Johnny vacilou. Dá um tapa no teu irmão aí, Dunga. Eu tava sem kit. Tu caiu no morro, longezando, né? Pra ter caído aí. Ah, nós só briga. Deu comigo, cai em cima de uma treta. Socorro! Dunga não ensina o irmão dele a jogar. E aí, vocês vão vir comigo ou vão ficar mesmo? Deixa eu cair na placa, doido. Também, né, meu filho? Eu tinha deixado o negócio direitinho. Eu peguei foi outro. Ah, ele é meio bom. Cadê os caras que tinha aí? Os caras? Tava aí falar que era na treta. Ó, vocês param de zoar aqui que eu tô em live do Thierry, rapaz. Ensina ele, ô, tu ensina o Johnny. Depois que eu me pegar a mecha, ele fica ruim, não sei o que é isso. Ih, Johnny, quando tu não tava mexendo, tu matava mais? Não, Johnny só bota as clipadas lá no WhatsApp. 12 kills, 11 kills, 25 kills. Moço, Johnny, quer me culpar? Não, não. Falaram que tu não sabe jogar, Dunga. Pô, tão farpando o Dunga aí, ó. Tá falando o senhor Red. Chamava ele pro X1 de Balbal e duas Vector, hein? Damito não fala nada. Damito tá na TV, né? Aí na TV não tem nem como comentar. Ih, Johnny, tão todo mundo farpando aqui, Johnny, ó. Qualquer um só salva pra tu, Johnny.
Eu como que é coisa sem kit, mano? Tá com nenhum kit. Qualquer um pega mestre. Falaram que qualquer um pega mestre hoje em dia. Duvido. Coitado, meu amigo Johnizada. Johnny, na próxima a gente mostra pra todo mundo aí. Tu vai 10 kills, Johnny. Tá cala a boca de geral. Tô confiante, hein? Eita! Eita. Ih, farpando aí! Quanto a mulher treta, deixar de jogar, treta. Fala comigo, hein? Treta, filho. A treta foi até pro chat, meu amigo. Pô, aí é pico. Explanou o homem, daí. Olha o cara aqui na frente, deve ser no morro. Atrás do gelo, atrás do gelo. Já quebra, já quebra, já quebra. Desceu. Quebra o outro, quebra tudo. Dei dano nele. Ah, muito bem. Matou, tem um na direita aqui, tem um na direita aqui, eu tava atirando também. Matei, muito bem. Matou da direita. Não, do... O que tá fazendo o gel aí na frente aí? Matei ele. Oxe, cadê o da direita, doido? O cara tinha acabado de atirar aqui, ele sumiu. Não sei se bugou no mapa pra mim. Caraca, eu tô seguindo, doido. Tem um rampão aí. Não, tá treta aqui na frente aqui, ó. Derrubei um. Chegando. Mataram o outro. Lá da escola mataram. Eita, tu. Passou lá. Atrás do coisa com tá Cronos. Tá no skipinho, tá atrás do skipinho lá. Com Cronos. Achei que era um Cronos tá aqui na frente, ao dirigir. O cara passou a escola lá, entrou a escola. Vou pegar a marca ali na frente. Ele salvou. Cadê meu parceiro Tulala, que não aparece na live? Não deu, vi, né? Ghost do Lala. Ele tá pedindo salve no WhatsApp. Falei, não, tem que comentar na live. Eu já disse, hein? Quando bater os 500 mil, os 500 inscritos, nós vamos fazer um sorteio de codiguinho. Mas você não quer compartilhar a live? Codiguinho? Ô, tô sem gel, filho. Me dá esse codiguinho. Não, tem que ser o seguidor da live do Tcherro. Tem nada nesse aqui. Falei. E o de Nike no pé. Cadê? Não tem ninguém. Eu acho que tem cara bem na frente, ó, Tcherrudo. Não tô precisando de ninguém. Na escola nem saiu. Não tinha ninguém na escola. Acho que ela deve agora ter descido já. Aqui embaixo tem, ó. Chega. Ó, Ri, manda salve pro GDS tu lá, meu parceiro. Aí, eu. Mais brabo, hein, safado. Ó, o Vitor Gazidas. Ah, lá no garrão. Já vi. Deu B. Salve pro... Acho que deu uma pedra também na direita dele, né? Dei capa no macaco. Meu Deus, deu só um tiro nele, doido. Ele caiu pro guarda. Caiu pro guarda, tá... É sério, assisti a live aí, eu fiz, foi papado, hein. Tem cara aqui cara em cima, aqui na minha aí, frente, na minha frente. Vai tirar o laser aqui. Eu tô bolha. Por que que eu não vou atrás desse cara? Já nem falar quente. Meu Deus, morre nunca. Ah! Não vou matar ninguém nessa bosta. Ei, é o papo. Papei não, filho. Tem duas barras aí. Eu deitei já o cara e o cara não é morto. Que droga. Ó, o cara descendo o fac lá, ó. Tá no gelo verde lá. Manda um salve, seus boi. Já mata aqui de nada. Cadê? Tem visão não, tem visão não. Tu tá mirando aonde? Tá no gelo verde. Ele tá tomando costa também, ó. Não sei nem se tu tá mirando, cão.
Tu é burro, hein, bicho? Acabei de falar que tá fácil. Deixa que eu mato. Eu falo, deixa que eu mato. Oi, matou, tu derrubou o cara, nós tá finalizando. Você me roubava. Manda salve os seus bois. E a toma de faca também, dá toma de faca. Obrigado. Tá vindo aí, faz já, faz já. Ai, não, que eu peguei no gel, essa bosta. Ué, dentro da pedra, fi. É hack, doido. É hack, é hack. É trocado, conhecido. Ai, a pedra tá bagaçando. Ai, a pedra tá bagaçando, fi. Damito, se tiver uma gringa, contrata esse homem. Novo contratado aí da Loud, ó, tal da pedra. Olha aí. Ave Maria, doido. E subiu do céu. Já tem a vaga garantida na T-Good esse menino aqui, ó. Exibi. Que desgraçado. Calango, não pode ficar comentando isso não, Calango. Vou deixar passar dessa verde. Lá vai pedra, pela movimentação esquerda, feijão agachando. Ave Maria, doido. Pedra deixando o bootzinho matar. Ei, agora eu trabalho com pedra. Lá vai pedra. Ave Maria, doido. Pedra me nota, hein? Mais uma vez é o Johnny sendo carregado. Ainda bem. Porque tem uns que saem matando todo mundo no começo. Ele ficou só matando só 4 kills, tá, eu acho. Tá, tá descopelado, Calango. Tá descopelado pelo comentário aí. Vai com Deus. Tá descopelado. Ai, tipo. Mina é meio... Fui da. Dá pra separar, não. Ah, não, peguei esse par 12, virar aqui agora. O menino é meio bom.
pior inimiga. Você foi. E o quê? Manda um salve pra Chile. Salve pro Bianzão. Mario, como é? Esposo da Shirley. Falei, Mario, vamos sair de casa mais não. Você é trancado agora, mulher que manda nele. Vocês estão falando, Darius? Ei, Darius. Vocês estão falando? O áudio você tá saindo aqui não, dude. Tem uma guerra aí pra dropar. Oi, voltou agora. Até parece que não dropa nessa arma, né? Voltou agora, ó, Blaze. Tem uma aqui, ó. M4 aqui, ó. Vem cá. Essa arma é ruim demais. Ué, tu quer falar pra mim? Tu não tá sem arma aí, não. Tá, chama aqui. Tinha uma escala ali na outra casa ali, Johnny. Ah, eu ia te falar que tem uma coisa bem aqui, uma... Ó, Léo, tem uma coisa aqui, uma Thompson, se você quer ou não. Já tem. Ó, Johnny, tem uma coisa aqui, ó. Tu quer ou não? Uma AK. Já deixa o like e compartilha. P40, Johnny. Uma caiu a P40. Cadê a mira? Ah, o impostor aí tá bagaçando, ó. Eu acho que ele é impostor, hein? Confia. Esse lado da Mitro chega nunca. Quase pra vender esse lado dele, né? Antes de chegar. Tá difícil pro Damita. Aí o homem chega e começa a jogar no suave. Ah, não. Eita, Daniel, pegar esse lado bem e jogar no suave, pode matar. Não duvido nada. Não é doido. Conheço o Damita. Parafina aqui, ó. Parafel, é parafel, como diz meu amigo Damita, é parafel. Já passaram parafel. Aqui, hein? Bora, Aline, tá jogando sozinho, Aline. Hã? Tá jogando sozinho. O que é isso? Entendeu? Acha a bala de alpe aí pra mim. Vai, né? Que esclave a vida, né? Nossa, cara aqui já, Léo. Só tá me prendendo na ruindade. Cara com Johnny que ele foi. O Johnny tá do meu lado aqui. Cara com Johnny? Eu sou contigo aí, tá separado. É. O Johnny falou, cara aqui, Leal, ó. Eu não falei nada não. Não? Não. Cara, eu entendi. Eu entendi. Passaram aqui. Deixa eu te achar alguém. Coitado, meu amigo Johnny. Tudo é culpa do Johnny. Não, mas foi esse silenciador nessa agora tem aqui, ó. Eu quero. Tô de barra, tô de barra, filho. Daí. Primeiro, eu também tô. Daí. Vai pegar o vento lá. Não cai perto de mim, não. Não cai perto de mim, não. É a mesma coisa, tu. Não quero saber, eu vou ficar pra trás. O Johnnyzada. Não cai perto de mim, não. Quando o Darius fala alguma coisa que ele fala primeiro, ele fica falando, eu falei primeiro. Bora que eu tô do lado, eu não pego. Primeiro. Ele sempre fala mas isso, né? Falo... Não, porque eu já falei, mas deixa quieto. Confia. Não, tira o Johnny, sai, Johnny. Não, eu vou deixar o cara finalizar, eu vou lá e pego o silenciador pra mim. Bora aqui na frente aqui, deve ter cara. Vou procurar um silenciador aqui pra mim. Dá esse silenciador aí, Johnny. Tu nem vai matar o cara, dude. Tu nem atira. Tá falando, né? Ô, Johnny, aí tu tá sem moral, Johnny. Thierry, não fala isso com o senhor medroso, que ele é o melhorzinho que tá tendo. Maloca hoje não apareceu. Maloca não veio aqui, não. Coronha 2 aqui, ó. Tem uma P40 aqui, ó. Into the West Academy. Hã? Tu
Lalo, acho melhor que vai ficar que o Curuí. Eu também acho, hein? Tu Lalo melhor que o Curuí, hein? Urra, tá ventando forte. Deixa eu fechar a porta aí. Caraca, eles já estão lá atrás, doido. Tu Lalo, melhorzinho que tu Curuí. Tem cara na zona azul, é? Acho que eles vão vir aqui pela esquerda. Pegar chupeta, sei lá, se lançar lá pra direita. Pra esquerda. Bora na zona azul, lutear. O que que tá me falando? Já passaram lá, já. Bora lá, vou lá, filho. Não tem nenhuma mochila. Ó, lá aqui na minha frente de crono aqui, ó. Marcado lá no gelo. Ô, esse impostor é bom demais, hein, filho. É que tá muito longe, dude. Deu um capa nele. Tu deu capa nele. Vou descer. Bora, Thiago, na zona azul. Tem cara aqui, tô vendo. Não sei nem cadê. Tava passando, tá vindo lá, tá vindo lá, ó. Minha... Tá vindo tudo de cemitério lá, ó. Dei capa no marcado, derrubei um. Finalizei um, matei outro. Derrubei outro. Tem um atrás do celeiro, tem um atrás do celeiro que vai salvar. Tá salvando já lá, meio que. Tô pegando o celeiro. Vem, desce, desce. Enfim, esse crono não quebra, não, é. Quando é o meu, ele se dá bem de perto. É minha frente aqui. Você apanhou. Matou. Capa. Nego já não dá capa. Na tua frente aonde, Johnny? Aí tá indo no teu rumo aí. Tá no meu rumo aonde, doido? Ele entrou no celeiro, foi? Entrou. Cara, se vai estar arrumando uma. Derrubei um aqui. Tá satisfatório. Traz uma mira com a tia pra mim, tá? Se eu achar. Uma mira, uma coronha. Ai, e um cartucho. Tem bipode aí, ó. Cartucho 3 aqui também, ali. Quer bater? Trai pra mim. Trai pra mim, por favor. Tem baia aí, tem dado? Tem nada. Cartucho e mira, se vocês têm achado. Não, mira não sei o que. Pegar o bico. Tem a 2x só, tá querendo? Traga! Nossa Maria, doido. Esse impostor é bom demais, doido. Vamos só mata, filho. Impostor? Não tá vendo, não. Fica só um nomezinho é assim na tela, doido. Matando. Impostor sem matar o inimigo, né? Toda hora, filho. Impostor. Botou hack, doido. Toma no cu. Alguém tem baleia pra dropar? Bicho, eu tô cheio das baleias, mas vou jogar aqui no gás, só porque tu não me deu o silenciador. Trai pra mim. Vou jogar aqui. Bora ver Lourinha. Não, Lourinha tá jogando no drop ali. Tem ninguém aqui no drop, e acertou. E eu acho que tem cara comigo, ó. Tem lança-granada aqui no drop. Eu vou pegar. Vai da frente, pega na frente. Não, não vou pegar nada, não. Vou pegar a bala aqui. Quero ver tu jogar. Não, Rian, deixa não, aí. Não, não, quero saber não. Não, olha, o Rian já tá estragando com o jogo, ó. Pega aqui, Ali, não quer parada, Ali. O Rian tá estragando. Tem cara aqui. Tem cara com você, todo meu Deus. Todo cima ali, doido. Caramba, tem um capa nele, moço. É hack esse daqui. Olha lá, Rian. Não dá cara não. É hack. É hack, é? É, doido. É? Deu um tiro. Ele tá sozinho. Tá maluco. Tá maruco. Vai. Cadê o homem? Tá lá na frente. No tá gelo. Daí, doido. Tá vindo no gelo. Oi, Ian. Chegou aqui. É hack ou não é hack, doido? Derrubei ele. Deitou ele. Cadê o outro? Ah, é hack, tá na minha frente. Não, doido. Tomei só capa aqui, fi. Ah, eu sei lá, doido. Porra. Desgraça, doido. Tá, a vida era retão aqui, olhando pra porra dessa televisão, doido. Tá maluco, hein? Pega pro coque, Rian. Ah, é hack, doido. Não dá não. Ou esse menino é muito bom, ele é hack. Poxa, doido. Pegar é Messi mesmo. Tá lá em cima, Rian. Lá tenta avançar, Oi. Olha esse impostor matou aí, ó. Tudinho, matou é hack tudinho. De novo, filho.
Meu Deus do céu, doido. Fora que ele mata aí. Ó, tem um terror com eles. Tem um terror com eles. O terror. Outro apelo, dá não, não dá não. Ela tava 10 pontos pra não pegar mais de uma 2. Hack da miséria. Vou sentar aqui. Hack é meio bom ele. Bora, gente, instala logo um hack aí. É, gente? Dedo, né? Bem, derruma aí, ferramenta. Atualize o jogo porque está cheio de hack. Não, tá ruim ainda aqui, só tem hack do. Tá maluco, é hack de mano. Já criei uma sala aqui pra nós jogar aqui. O cara pode convidar o Johnny pra sala. Não, o Johnny não convida não, ele nunca faz sala. Não, já tá. Já que eu passar pra tu ir, ó. Nunca! Aí ele mente, me parou a sala, tá com 25 salas aí. Aí, gente. Tá, rapaz, eu vou começar meu show agora aqui, ó. Dani, não, mas não. Vai, Leão! Vai, Leão! Se inscreve no canal aí, tropinho! Pra mim! Se inscreve no canal, cria 5 conta Google. Se inscreve também no canal. Dá o like nas 5 conta Google. Cai em cima, cai em cima, cai em cima. Pra cima. Eu não tô ligando. Sai daqui, Johnny! Pega mais uma que tô sim. Aqui uma alguém aí, pega aí. Peguei. Tô só de famas. Eu não acredito nisso. Acabou a água. Ó, o cara tá aí já. Aonde? Marcado, né, filho? Marca assim. Acabou a água. Tu tá aqui em cima? Tô indo aí. Aí, ó. Aqui, ó. Aqui, ó, perto de mim. Na lógica bugou. Tá aí, Tiquinho. Acabou a água. Tomar banho de leite. Tá no chão. Tira 50 do marcado. Acho que alguém, um deles vai querer pegar a montanha ali. Já sei. Ah, não. Aí tu força, hein, fião? Vacilei, meu Deus do céu. Vai te levantar? Já tá levantando, já. Chama aqui, parte de baixo aqui, ó. O maluco é meio bom, maluco. Dá kit, tem kit. Cara, subir montanha, pegar nas costas. Que é que a Ana tem, mãe? Ô, tropinha, vai começar a chover, a live vai ser encerrada porque vai ficar faltando energia. Tem dois aqui comigo aqui, dá só. Sua vaca. Tu tá onde, dele? Aqui na minha frente, tem dois comigo e com o Johnny. Eu dei muito dano em um. Tô vendo. Ficou um tiro marcado. Uma mulherzinha bem dentro desse negócio. Matei um. Cadê? Tem dois na garagem. Tem dois na garagem. Tem outro. Vem. Olha lá, fugindo lá, ó. O cara fugiu no crono ali, dele. Fugiu não, fui aqui na garagem aqui, ó. Mataram da garagem. Não, tem outro fugiu. Tá de 12. Deitei. A
Ah, um tiro. Ah, o outro fugiu. Por baixo. Vai dar mais um tiro. Ainda deu um bocado, hein, que desgraçado. Cala, não se inscreveu no meu canal, eita. Que isso, Cala? Tá me ouvindo não, Dash? Hã? Vocês não estão me ouvindo não? Tamo. O que eu falei pra você rushar comigo, moço? Eu tinha deitado. Tava na montanha, doido. Confia, eu tava dando couve, filho, lá de trás. Deitei dois, vai, só um capa. Diabo é que eu deixei minha barra aqui. Massou, massou. Esse Johnny joga de marda. Pega o radinho, bora embora. Baixa a bala de alpa aí pra mim. Aqui nesse barão acho que vai ter bala aí, ó. Depois cate aí pra mim. Eu vou lá buscar aí, bora. Oh, acabou a água, toma banho de leite. Tem colete 2 aqui, ó. Isca. 2x ali, opa, pegar minha... Dá 2x aí, Thiago, se não for usar. Deixa eu ver aqui se tá no token. Tá não, tá aqui pra pegar. Tá aqui no loot aqui, ó. Tá aqui no loot aqui na escada aqui subindo. Tem nada aqui. Ah não, garantia, tá gatinho com a minha cara, ó. 12 nova aí, fio. É, acabou de sobe. No que desce, acabou de sobe. Era uma coisa, velho. Uma coisa? Pô, essa coisa não tem nada. Uma mochila. Eu uma tô mochila. O Reinaldo Silva que deu uma likeada no bumbum dele. Like não é bumbum, pode dar à vontade. Ave Maria, o Johnny tava lá na frente, voltou pra lutear atrás. Não, o Johnny é o cara. Bate alpha aqui na garagem, ó. Pega aí pra mim, pega aí pra mim. Eu tô sem mochila. Não dá. Oh, acabou a água, toma banho de leite. Também tô sem mochila. Luteou aqui em cima, Johnny. Não. Depois fica aqui separado, senhor Leal. Calanga acostumada a levar laicada no. Lá atrás. Laicada no canal dele. Vou subir, vou subir. AK aqui, Johnny. AK aqui, Johnny. AK do Johnny muito barulhenta, famoso por matar no peitão. Vira teu toque, foi Johnny, é seu ideia? Foi. Nela aí. Do nada. Ela que armadou de Zeus e só os dois tinham feito mapa. Eu não tô ligando. Eu não tô ligando teu amigo. Eu troco ela pra um lance. Tem gelo, Léo. Aí canta feio. Pra de alpa aqui, ó. Ô, estou indo aí, bicho. Pra de alpa aqui, já tô derrudo. Sem mochila nessa bagaça. Uma mochilinha pra mim aí, mochilinha 1. Uma bike aqui, ó. Também queria, bicho, uma mochila. Tô sem mochila. Ih, embaçado, embaçado mesmo. O Johnny não tá ligando. Johnny mito. O cara bota e o Johnny vai sentando. Johnny mito. Poxa, aí Johnny, te tirou de tempo o Tcherudo aí, dizendo que o cara vai pra Santana. Tedeito, eu te falo, fala assim, Johnny, tô te falando. Ah, deixa eu coletar as flores, que quero trocar na roupa feminina. Já peguei tudo de lá já. Ah, mano, você lavou meu mochila 3, eu fico feliz, me encontrei. Bora ver dessa mochila aí. Puta que cadê essa mochila? Bora ver, doido. O Léo pegou? Tá maluco, chega, tava brilhando. Eu poxa. Cheguei do like, meu coração até chega. Vamos bater aqui mais. 20 like, 20 like na live. Aí, tchan tchan, na mochila, né?
A meta, já o compartilha, recorde, compartilha né? A live, compartilha nos status, tamo junto, é nada. 20 likes na live. Já então, falei, então... Quando chegar aos 500, aos 500 inscritos, terá sorteio de codiguinho. Vai, tchau, faz o anúncio aí do codiguinho. Não, tu vai dar o codiguinho? Mas, moço, faz o anúncio aí. Caramba, com vocês? Morre não, pelo amor de Deus, doido. Tô subindo aí. Cherro da mira cebosa. O cara tá onde, mais ou menos? Meu Deus, faz gel. Tá, sem gel. Cadê os caras? Tá embaixo, doido. Ah, não, doido. Pô, deixa eu finalizar o Cherro, velho. Meu Deus, live do morto, é doido. Oh. Tem um meu marcado aqui. Que fal? Que diabo aqui eu quero com fal, né? Olha o cara aí, velho. Olha ele. Caralho, doido. Porra. Oprime o... Tem outro do teu lado, velho. Pô, só morre você. Toma no cu. Oxi. Eu não. Caralho, o cara fala espera pra não morrer, pô. Vai lá e começa a cair, tudinho. Johnny gasta o gel dele tudinho fazendo gel bonito. Fazer gel agachado. Ô, Johnny, tá feio, ó. Maluquinho da cofre, priminho. Calma aí, deixa eu ver se... Ah, você é osso, é osso. Engraçado. Não pode falar a palavra anos cu na live, Andrew. Coffee Bela. O maluco era da coffee mesmo. Minha mamãe, eu vou ver esses meninos são muito mais educados. Não sabe jogar com pare, eu tenho que jogar por eles. É, que seja da mãe, Deus. Vocês não sabem ver os caras e esperar o time chegar, não, doido. Os caras já chegou meio atirando. Baixo, doido. Os caras chegou meio atirando, o Rian ficou no aberto e deu. Falei, faz um gel pra mim. Vocês cabaçam de mim. E eu não tô ligando. Você me quebra, hein, Você tava com o celular na mão, não? Por isso. Não. Por que vocês pararam de seguir o Dash? Oxi. O Dash que pode seguir. Ah, é verdade. Squad de nenhuma treta que os caras logo morrem. Caralho, minhas costas. O cara tá em cima, como é que tá as costas? Eu tava do teu lado, véi. É. Deus, você tá com uma. Falou pra você! Tchau! Falou. Tô contigo aí, quanto tá? Aí na frente, ó. Vem, dá. Bora aqui. Você é arma de rua. Ah, o menino é cagado, não, menino ali. Vamos na frente, ó. É,
Se ele tivesse a Loki, ele usava, mas ele não tem, então miado. Passa cá aí mais ou menos que os caras tá. Tem um no meio lá, aqui, só um que eu vi. Tu só viu isso daí? Foi, um eu matei e o outro tá no meio. Só tem dois então. Bem naquele negócio do meio lá do galpão lá no meio. Eu não tô vendo ele mais não. Eu tô que tá deitado aí, é Darcy? É. Os caras não pegaram chupeta não, dude? Nenhuma da chupeta tá arribada. Eu não tô ligando, A culpa é sua, não é minha. Vou seguir botando. Ai, ai. Johnny Johnnyzada. Tu que jogou granada de luz? Foi. O cara aqui na frente, quem? O cara aí, Lu. Entrou aqui dentro dele. É que esses caras chegaram agora, eu passei. Que cor era? Um cara de amarelo, era? Eu acho que era o guarda. Não, não era de amarelo, não. Vocês finalizaram direto, foi? Morreu direto? Não, não direto não. Nada. O quarto do dono, mano. Jogar em 2010. Sabe nem jogar, John. Não, é. Vem no X1. Bora, X1, nós dois, 2v. Tu que queria, Sarah? Ah, tu que tu tá chamando? Johnny não, mais um aqui tem. Ah, o pessoal correu. Johnny não, mais um aqui. Ah, pra cadê minha 4x mesmo? Eu achei uma 4x aqui, ó. Oxe, ainda era aí, ó. Mas rapaz, tava no chão. Eu sabia que fosse pra salvar alguém. Boa. Falou! Caraca, não abriu. Pulei erradão. Deixa eu ver aqui o chat aqui, se tá, o chat tá insano. O terra. Pulei três aqui, ó. Esse daí não é o teu, da tua live não, viu? Pulei os três marcados não. Colete 3 marcado, John. Squad de matriz é só da foda. Eu não tô ligando. Meu amigo tá batendo na tua ali. Quer coatir, John? Quer coatir, John? Vou jogar aqui no chão. Marquei, marquei. Bora, deixa esse campeão demais. Tem um padrão aqui, ó. Tem escolha de 4. Já, 3 carros azul ali, fio. Tem um cara de bala de AW aqui. Mas, cara, não tenho nem bolso pra carregar minha. Minha tem uma barra de aqui, tem uma barra de aqui, ó. Quer que eu atire? Já tem. Vai de MP esse daqui. Vai 2 e 9. Me rola 2 e velho, bonzão. O Márcio que era galáxia. Deixa eu ver aqui. Só deu um tiro aí. Em âmbito não. Johnny não clica no X1. Eita, Johnny, falaram aqui, Johnny, ó.
bolso, filho. Não clica. Johnny não. Todo mundo faz pro Johnny, meu amigo. Que o homem não criou uma sala. Tem coroa 13 aqui nessa casa. Atrás, né? Não, Johnny, na frente. É o cerro. Olha lá, tio, pega logo aquele drop ali, ó. Aonde? Quem tá com o mano? Ué? Cadê o João? Ele... O Belão tá na cara da gata dele, fi. Respeita. Comeu tudo. Se não for eu, vai ser quem? Ó, a mochila 2 aí, tio. Tem cara comigo, tem cara comigo aqui, ó. Tem cara aqui, ó. Chegando aí. O cara é hack. O cara tá onde mais ou menos? Pega isso pra costa. Não, só. Tá lá na frente, Tono. Tem que jogar lá pra. Tradão, tradão, tá. Tá, tá aqui, tá aqui. Tem um aqui com nós. Trada a árvore aqui, ó. Vai dar ruim aqui, ó. Acabei de ver o Zoom, acabei de ver o Zoom. Tá atrás da árvore, não, atrás da árvore, ó. Dá a cara aí, filha da mãe. Não dá cara não, esse homem. Deixa eles avançar, deixa eles avançar. Tá botando um pistol de cura lá. Tô sem crono ainda. Eu sim. Tô sem jogo. 120. Deu um monte de bala no marcado lá na árvore. Botou o crono na árvore lá. Na direita. Cuidado, não cai na frente aí não, Deus. Tu cai já era. Fica lá, até marcando o cara da esquerda, doido. Vai que gelar pra melhor alguém. Tô sem bala, doido. Não cai não, Junior. Joguei tudo de minha bala de arre fora. Aqui, ó. É porque eu tô sem mochila, ali. Segura, ali, segura. Deixa ruxar, deixa ruxar. Segura, só segura aí. Que dia acha que tem hora que sai a zoada da arma do dia, tem hora que não sai. É que eu troco rápido. O cara da direita tá lá naquele giro, doido. Pô, nós temos que matar esse cara ligeiro, ó. Aqui tem um. Finalizei, finalizei. Matei um, matei um. Tô rilando, tô sem kit. Tem no gelo verde lá. Tô bem aqui pro outro corte aqui, ó. 9-9. Vai, vou te dar aqui atrás daí, vai. Dá um tiro terra, esse marcado aí terra. Derrubei o da árvore aqui com o Johnny. Beleza. Na pedra, avança, na pedra. já avança, vai. 9-9. Derrubei ele aqui. 120. Cara, é na frente, hein? Já foi todo mundo. Daí que enfim, uma trocação. Não, o Johnny joga demais. Ele matou um e falou que ia matar todo mundo. Não falou. Foi todo mundo. Ah, tá. Você que tem que falar que ia matar todo mundo. Tô sem gelo. Dois kits, filho. Eu tenho dois kits. Escada. Eu tava sem nada esse bug no furinho. Tem que marcar. Tô sem gelo, sem gelo aí. Tem aqui, pega aí. Manda aí na costa aí. Eu não tô ligando. Tem um amigo que tá botando tantas famílias assim pra mim. Tem um bate-alpa aqui, ó. Pega aí. Tá comigo. Já joga atrás, agora é na costa. Já tá aí, ó. Tem um drop. Acho que só dava. Três também, safado. Vocês ficaram, mas não atira mais não, pelo amor de Deus. Só esses caras vêm nós. Ai, creio.
coceira. E não, fica três balas de alpe, filho. O F é meu. Ah, grossa. Uma grossa, Johnny. Tu que gosta. Vai ficar aí que eu não tenho mais nada com isso. Tu que gosta de dar grossa, Johnny. Não. É, pra subir aqui, se não tiver. A gente marca, né, Meg? Agora se tiver já. Deu ruim. Esse eu estaria marcando. E é! Tô subindo. Será mesmo? Deixa o like, Valinha. Deixa o like. Pessoa na Valinha. Você que jogou na PPA. Deixa o like. Like essa dupla aqui. Deixa do Thiago do Jack, ó. Bora escola aqui, bora escola. Ai, que... Bora. Tem cara vivo pra miséria. Já comenta a saúde aí. Eu digo, mas é um cara de 10 dólares. De likes. Eu digo. Tem uma K47 aqui, Jean. Olha aí, tem uma K aí, ó. Tem um bipod aí também, direito. É um pipas. Tem um padrão aqui na frente. Aqui tem uma coronha. Pô, Dalen, bateu 20 likes na live. Pô, esses caras não querem um código aqui, não. Porque eu tô falando que você vai ter os 500 inscritos, vai ter sorteio de código. Nespon. Nespon? Pediu salve e eu, Nespon, a lenda. Salve nesse pum, meu Deus, o homem. Bora ver meu time, morre. Ajuda aqui. Tá onde? Tem cara aí, Dark? Não, tem cara não, mas é bom você ficar aqui, né, bicho? Nossa, não, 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 vai cara aqui. Que tchau do burro? Tem o quê? Tinha um gelo atrás de tudo. Tem cara aqui, tem cara aqui, ó. Na casa de madeira aqui debaixo, aqui, ó. Casa de madeira com o Johnny, Guilherme. Lopes Matheus. Nesse pum, foi morto. Eu digo. WM nesse drop, tio. Nós tem Maria, tem? Tem. Só tá vindo lá, tem um negativado lá. Tá negativo lá. Né? Olha lá, tá descendo. Olha lá, tio. Já tem mais um cara, mataram. O nome é meio bom. Tá de lendário, matou ele. É só um. É só um. Lendário matou. Matou o cara que fui eu. Lendário, meu filho. Acabei de matar o cara. Lendário. O lendário matou alguém, não sei quem foi, mas ele matou alguém. Bicho, tá cheio de gelo, o cara não conseguiu tacar um. Porque eu dei só peito. Eu já... Ah, não. Foi tanto. Você é, como é que me dá gel aí? Errado, mas é jogo. Tem quantos de alta? Tem gel não? Tem lã, é esse VD aqui, olha. Manda salve, falou, mano. Falou, Tulala. XT. Ou é X1? X-Train, tá perguntando se é X-Train, meu Deus. Tem cara na minha frente aqui, ó. É ranqueado, se pegar arrumar o médico. Caraca, mano. Cara, é meio louco, maluco. Cerrudo, pega. Tô na casa do God lá. Tá aqui em cima, casa na casa do God. Tô na casa do God. Tá indo pra morte. Eu tô uma granada. O cara sabia. Tá cobertura. Chocolate. Tô descendo. Chocolate. Tem cara aqui, ó. Tem cara na negativa que é de VTS. Comigo, não é X-treino não, não é X-treino não. Eu só quero que você seja. Ele tá na bagacinha. Ele tá na varanda, ele tá na varanda. Para de ver se é. Eu tinha uma outra granada lá. Tem granada não. Eu
Puxa nele, Tio. Mata. Tá embaixo, tem. Ah, não, não, não. Tá em cima, tá em cima. Tu vai pegar a costa. Dei muita bala nesse marcado aí. Tem visão não. Vocês estão vendo aí? Eles estão na varanda, eles estão na varanda aí, ó. Outro, drone, filho. Que hora que eu quero? O drone é louco, olha, não tô ficando aqui. Os caras querem me rushar aqui. O Johnny vai morrer quase mal. Tem a negativa também, dude. Eu digo que o Johnny vai morrer. Oxe, o Maduro já foi pra pular. Tem cara negativa também, viu? Deu B negativo. Deu B mais um. Oh, cara. O cara me rushou aqui, dude. O cara vai salvar lá, ó. Já rusha lá, rusha, rusha, rusha. Cara, pra gente tivesse CS, dude. Cara, pra gente tivesse CS. Cai não, John. Cai de baixo, tivesse CS. Tem embaixo aí, tem embaixo aí. Tô apanhando, tô as costas. Fiquei lá de baixo. Mamãe! Tá nervosinha, tá, mamãe? Leal pra putudinho, Leal. Ô, oh, nessa aqui não tem hack, hein, Calan? Como é que não dá buia? Ei, caceta. Calma aí. Não, se eu cancelar, não é o Johnny. Johnny apelão. Ferrudo, manda chama. É o Johnny. Onde que a mãe tá, Yang? Quer ir uma salinha. Salinha de quê, né, Spawn? 2x2, 4x4. Boa. Ah, meu, eu gastei quase tudo. Não vão vir hoje mais, não. 4x4, 2x2. X3. Vai ser o quê? Fecha aqui. 4x4. Você é que manda? 4x4 então, meu. Bota trama. Só tá acabar aqui pra mais sair. Cada... Eita, falta 4 aí. Não, falta 3. Vou mandar mensagem pro Blaze aqui, ver se ele vai 4x4. Olha aí, o Tulala tá na live. E Tulala, tu vai, Tulala? Eu vou também. E aí, Tulala, tu vai, Tulala. Se Tulala tá na live, ele vai gritar. E vai aí. Se o Blaze e o Tulala for. Aí falta só dois, né? Falta mais dois ainda. Não, só um. Pra que já é? Só um. Porque o Nesp. Ah, o Johnny não vai, não, né? É 4x4, Dede. É 4, né? Não? E aí, vai ter o Blaze, o Calan, o Nesp. Falta um. Como vocês vão chamar o Johnny? Ah, verdade. Cara, ele nem fala nada, né? O cara caiu. Meu Deus, o cara caiu na arma, filho. Corre, corre, corre muito, corre muito. Não tenho arma, não tenho arma. Esse cara aí, mano. Ah, bicho, vou morrer, doido. Caraca, que eu não acho uma arma. Ah, o cara tem que ir do meu lado. Tá maluco. Eu tenho aqui já. Achei uma plasma agora, doido. Mas tem um aqui, tem um cara aqui na frente, com dois tiros que pronto. Ele parece. Fica na plataforma. Subiu plataforma. Plataforma e tem cara no cu, oh, Johnny. Tu sabe que o cara tava aí, o cara mata tava ali. Vai, tu vai, vai. Vai. A cabeça aí, ó. O cara ficou dentro da bolha ainda, doido. O cara tá dentro da caixa aqui, ó.
Ele tá de duas vezes. Na costa. Ah, vai se lascar. Eu dei um na costa. O cara tá aqui, tá aí na frente. Bora dentro da costa, dentro da costa. Tá aí na costa, vai, vai querer salvar. Queria salvar o quê, doido? Comi aqui, aí, ó. Pega essa P40 aqui. Tem cara, tá em cima, Rian. Tá em cima? Tá não, tá não. É um de branco, ele correu de graça. Tá. Tem kit aí. Tem um kit aqui, pega. Pois dá, eu tive meu crono ali pro Johnny sair correndo, salvei o Johnny. Meu Deus, Johnny. Plataforma, cara lá, Cronos passando pro capão. Caraca, que eu não vi esse cara antes, doido. Falei um monte de vez. Falou plataforma, eu tava olhando a plataforma descendo ali, ó. Descendo da plataforma, eu falei descendo da plataforma. Gente, é... lá na plataforma da... Então o cara tava lá, se eu falei que era lá porque ele tava lá. Pois é, eu olhei pra lá, né, que o cara passando. Mas depende da plataforma, né? É só tu matou dois, né? Matei um. Eu matei um. Eu matei um de capa no outro. O cara tá correndo, botou o crono aqui. Correu? Ele botou o crono aqui dele. Acho que ele correu. Olha o outro lá na frente lá, vai subir plataforma. O outro passou lá na outra plataforma, embaixo dela. Acho que ele veio buscar o toque, meteu o pé dele. Da plataforma? Ele tinha passado por baixo, né? Vou tá aqui na minha frente. Tá rilando. Tô chegando. Ficou um tiro esse marcado, dele. Meu Deus do céu. Vem, vem, vem. Vou pegar a direita aqui dele. Ele tá dentro, trancado, dentro desse gelo aí, dele. Ah, dentro do negócio, né? É. O outro tá lá em cima da plataforma lá. Calma aí, que eu só tô rilando o kit aqui. Tem granada. Não. Quebra o gelo, o Thiago mata ele. Aí o cara ainda mata o Thiago aí, calma aí. Vou botar lá em cima, dando na plataforma. Vai, bora matar esse daí logo. Vai. Engraçado, doido. Caraca, doido. Mata, mata, miado. Ah, vai matar nós dois, tá de sacanagem. Boa, vem, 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 vem. Não foi nem não, eu. Não, não salva quando for assim, não, doido. É nem parceiro do cara. É dois squad, é outro squad lá em cima, lá, doido. A gente tinha que trocar tiro, foi querer salvar, doido. Tá vai aqui comigo, morto. Tá aqui comigo. Tô rilando, tô rilando. Ai, que eu não aguento essa. Tá passando aí na direita aí, ó. Segura, segura, fica aí, fica aí. Não tem kit não. Fica aí, relaxa. Tem crono, né? Entendi, tá quase carregado. Tem ouvindo nas costas aqui, tem ouvindo nas minhas costas aqui, ó. Tá vindo aqui, eu acho. Botou o crono aqui, ó. Deu o B do crono. Botou vindo aqui, ó. Deu o B daqui, acabou minha bala. Só espera minha arma de coisa carregar. Sem que. Peguei o kit agora. Caraca, não tem bala de SMG. Tem SMG aí, ó. Pô, tem muita bala de RF, ó. Thank you.
tem gelo aqui, ó. Jogar de balbal. Essa balbal é minha, filho. Tem pistola de cura ali, pega pistola de cura, tem silenciador. Pegou o silenciador. Peguei. Vai essa quadra de comigo aqui. Rapaz, deu ruim, doido. Mataram aqui em cima. O ventilador aí. É a lourinha. Tem, ah, tu é. Tem. Tu tem coisa? Tem. Gelo. Tem um dois, quer? Tô com cinco. Pega outro aqui. Calma aí, vou só. Tá atrapalhando. Vai. Tá aí debaixo aí do, da porta. Parece que eu tô falando com os mudos. Maluco bem espertinho, ó. Só que ele não contava que tinha outro squad lá em cima. Ave Maria. Tu é Ruda Lenda? Salve pro mais falido de todos. Ó o cara aqui. Aonde? Quebra esse cron dele, quebra esse cron dele. Meu Deus do céu. Caraca, dei de frente com miséria, tu não viu o cara dele? Eita, meio peito. Salve o mais falido, salve o mais falido. Alguém, ah. Dá sem se invejar, vem x1. Amigo vai trollar, não tem que foi nada. Ih, não troca, não troca, não troca x1, não troca x1. Mirada balbal. Vou ir anotar de incêndio se o gato é mal. Olha alguma coisa erradinha aí. Tô da hora, mas bolsa 2 ali. Deixa eu dar uma parafel, ó. Bicho, tu é burro, hein, bicho? Que foda. Tu olhou o radinho sendo que a safe ia fechar, eu tava esperando, doido. Ah, sabia não. Não pode pegar radinho. Meu Deus do céu. Agora tu sabe onde tem a safe. Aí não é burro normal, não. Pega outro radinho aqui, ó. P40 aqui, mas o gel. It. Já vai que tu tá. Onde tu tava? Hã? Onde tu tava? Pegar umas safes. Tem cara aqui na frente, ó. O cara tá tretando aqui pro outro lado do morro dele. Deixa eu subir morro, ó, pegar ele ali na boa. Ah, tá embaixo, ó. Tá lá. Tem em cima também. É hack, doido. Tá fazendo bandeirão. Tá de alto, tá de alto. Cara, tem um hack ali, ó. Matei outro aqui que não tinha nada a ver. Comigo aqui, muito miado. Eu vou pegar pelo outro lado aqui, loucão. Tô na galinha. Pra ficar marcando. Vou descer aí agora de novo contigo. É o squad dele, filho. Marcou bem que perto de mim, doido. Derrubei um.
estão pra cá, é? Ah, tá tudo aqui comigo, tô falando. Caraca, tem outros potes chegando aqui. Ah, parado não. Caraca, não matou nenhum. Olha lá. Tem dois. Bom, ah, não, é outro. Bora ver Nespon, já cria a sala aí, Nespon. Tá lá em cima. Vem, Maria, bater na meta. Oi. Ah, o homem tá sem colete. E falta um like pra 20 aí, fi. Bate a... Oi, job. Cara, bem aí, ó. Ah, eu não lembro. Olha o outro vindo. Olha o outro chegando. Outro pega a direita. Não, tá ficando. Caralho, como é que ele matou o dragão da casa, filho? Fala nesse spawn, criou 4x4 nesse spawn. Fala, fica porra de pariu, tá? Pera, mas de novo, tá bom. Ô, Johnny, vai na live, dá um like lá, a gente vai ter a meta de 20 likes, fi. Fala na Spawn, cadê na Spawn? Na Spawn tá nem na live, mas eu acho. Aí foi tá entrando, foi. Ele mandou mensagem no WhatsApp, foi? Foi. Ai, ai. Cadê o calango? Quer começar hoje? Um like pra bater a meta. Falta um like, fi, pra bater aí, ó. Caraca, Johnny! O Johnny pega o mestre da partida fácil. Oi? Meu Deus, Johnny, é louco, fi. O quê? Já tô até platina 4, fi. Eu vou jogar DC, né? Acho que eu vou até a Messi mora no Messi, hein? Né? Pra jogar só craft. Quer DC pra matar boot? Não! É o jogo. O cara pega mais e desce, moço. De... Ele criou. Manda o ID da sala aí que eu vou coisar. Fala ID aí, Das. O Despon tá chamando aí, ó. Ah, ele criou agora. Pois é, ele colocou emulador não. Quem é que vai, fi? Quem é que vai, fi? Fala com o chat não, mó amigo, cadê? Me chamando aqui, fi. Manda o medroso vir pra cá, doido. Ele fica solo aí, ele fica solo aí pra tu ir na, com a sala 4x4 aqui. Eu, Nespon, calma aí, Nespon, falta só um aqui. Deixa eu ver se tem alguém da guilda aqui. Ninguém da guilda, filho.
Ouvir duro. Não, tem vaga aí, quem é que vai? Quem é que vai? É o José Aguilar que vai? Tem uma vaga ainda aqui, ó. Do lado não responde, não, tem três vagas, filho. Chamar aqui o. Quem. Ô, oh, não começa não, doido! Ah, não, os caras começaram, doido. Não era pra ter começado não, nós fomos, os caras iam entrar, doido. Ô, mano, perguntei lá, tinha começado. Não tinha visto não, eu tava olhando aqui, mandando mensagem pro moleque aqui. Os caras começaram já, podia começar já. Ah, não. Nesse ponto tava aposentado, nunca mais vi ele. Ih, mó cota no jogo. Só o suco. Mal que puxou o Vector já. Ô, oh, o Johnny já puxou uma Vectorzinha. Ah não, é o Leo Zera. É. Foi o Leo, certeza. Caraca, o Teco no jogo. O dedo do Nespon chega, tá duro, ele falou, filho. Olha aí, nem peito acerto. Nespon não, menino. Puxou em mim aqui, ó, os dois, os dois. Tô com um aqui, velho. Tá os dois aqui comigo. Ó, o Tom já vem ruxar, meu Deus do céu, um leão. Tô fogo aqui. Ah, pulei no pneu. Ah, dei 200 e pouco na cranha, mas não contou. Não contou. Falou! Parece, mano. Ah. O cara é desumilde, nem esperaram as coisas. Quem mais entra na sala? Era o Lira, o Lira. Era o Lira? É. Pô, não sabia, mano. Perguntei lá, a mina falou que podia começar. Eu não tava vendo o chat não, do lado do jogo. Quando eu falei pro menino, vou entrar aqui. Aí já tinha começado. É. Na próxima eu espero, né? Já é. Tem um monte de salinha ainda. Ah, meu, gasto direto aqui na live, jogando X1. É. Você faz live todo dia, né, mano? Só no Nanimo, faz Nanimo, faço todo dia no YouTube. Não, Nanimo só não faço domingo. O resto do YouTube é todo dia. Tá na esquerda aqui. Tá aqui comigo. Tem outro direito comigo. Vou guardar com você. É o. Tem uma direita aqui. Não, filho, tem um. Ah, não vai ser. Não vai ser aqui, não, doido. Falido. A palhinha que tu vai fazer aqui não, Deus. Demais, aí finalmente o colete. Ah, também tá com o dragão que eu comprei só o gel, filho. Que você quer? Não, tô de boa, tô de boa. Fih, não dou nem peito, mano. Tá já é tudo, tá minando tudo. Dou nem peito, do. Muito ruim. Nego João, aqui na minha frente, comigo. Entrou dentro da casa contigo, tô né? Aqui, aqui comigo. Dei capa no marcado. Ó, o chão seu. Dei capa, dei capa aí, dei capa, dei capa. Ei, Johnny tá se trancando, se tranca não, Johnny. Olha, ué. Deu um. Tá corte, né, tem trilhões aqui. Derrubei aqui. Tá salvando, velho? Tô rilando. Não, não, não. Tá me finalizando. Vai salvar, vai salvar. Rilando.
Sai do gelo. Boa. Ah, tá bugando essa porra. Tá meio falido, homem. Meio? Meio? Você não sabe o que é falido, fi. Dedo duro, gelado. Tá lá bugando pixel aí, que safado. É o Dario, isso daí, ó. Nem é nerd, fi. Olha minha esquerda aí, olha minha esquerda aí. Dois comigo. Derrubei a lourinha. Ah, meu Deus do céu, vamos pegar de 12. Filho. Johnny quer fazer jogo agachado e no salão. First Blood. Pô, Nespão, vamos ser oprimido aí, ó. Oxi, já tamo, farrão. Tamo sendo já. Vai, não acerta um capo, mano, pelo amor de Deus. Caraca, tiraram um P40 daqui, mano. Tiraram, velho. Agora tu vai ver. Colocaram essa Vector aí. Que bosta. Uma bosta. Não, essa Vector é boa quando é duas, mano. Quando é um, prefiro pegar um que ainda. Porra. Caraca, mas ele não tá contando não, mano. Tô vendo aí, tá com 400 e pouco. Não tá contando não, acho. Pô, não tô dando dano. Já, tá os três indo aqui, fi. Os três. Tá aí. Tô na esquerda aqui. Os homens é meio bom. Tô me estrupando aqui. Nossa, tomei trilhões de capa ali, ó. Esse R7 é roubado, hein? Aí não corre não, menino! Não corre não, Johnny! Pega! Diabo, ele me bugou no gel todinho, né? Ele é meio bom. O Johnny não troca! Quem é esse medrozinho? É um amigo nosso aqui de uma cidade aqui perto. É. Cadê o Gibi? Johnny Maybon. Ô, diabo, tá bugando aí tudo aqui. Vai roubar a lenda, você é louco. Lá vai essa lenda. Errou o gel dele. Ah, meu peito, ô. Olha, meu peito dando meio dele. Todo. Boa, cachorro, no meio. Bora. Aí, olha essa lenda. Aí, pivete. Rapaz, não pode ser de zero, né, fi? Não pode ser de zero, não. Vai ter outra, eu vou chamar. Quem é o Lira? É.
nossa carapina aí, tá valendo? Tá, pra pegar, pra pegar. Caraca, nunca joguei ferro aqui não. Ué, é brabo. É de um tiro, né? Fiquei sabendo que é de um tiro. Vou jogar um pixel insano aqui, filho. Pode falar o que quiser. Tá vindo os três aqui, filho. Os homens não esperam, não. Tá os três, Leão. Chegando aí. Tem um comigo aqui. Leal, muito nerd, tá louco? Bora ver, Dars. Tô bonito. Tomei meio bom, homem. Pegou. Leão é nerd, filho, fica usando esse crono aí. Olha o homem, é meio bom. Não, ele vai esperar todo 12. Melhor suf, vai tomar da fugaz. Só assim, cara. Eita, Deus. Sou a lenda, claro. Depois tu entra aí, o Crivatá, tu entra, Lira. Deixa eu comprar um colete, 3. Porque não dá, não tem condição. Olha aí a máquina pra tu. Já tô já, mano. Não é bom não, menino aí. As lendas vindo dos leão. Não, os homens ali vem. É dois, vem dois, um e o leão sozinho. Os homens vem goleando. O cara goleando lá atrás, em cima das paradas. Caraca, em cima da escadinha lá atrás. Um bagulho amarelo. É isso mesmo? Ela tá em cima da parada lá, não dá não. Trilhões, viu? 21. Gel ainda. First blood. Respawn, meio bom. Cadê essa menina? Tá lá, ó, no gel. Quem preto, é no gel preto aí, ó. É. Confio, nunca vi perder. Eita, gel agachando, menino. Tá por aí, segue ele no Instagram lá, arroba Nespawn. Ai, errou gel. Oh. É muito ruim. Oxi, nem tô mudando, mano. É o Grondel, é o Não dá essa lenda. Falido, falido.
uma hora só de live. Só isso. Vai fazer quantas horas? Passar duas no YouTube. No anime tem que ser 3,5. É. Mas é obrigatório no anime? No anime é. Cadê? Ih, Medroso tá correndo. Medroso correu. Bora ver Medroso. Todo mundo aqui, ó. First Blood. Cara, tem um rumo, meu Deus, cara. Ai, Johnny, Johnny, babuzinho. Caraca, quebrou e matou o bugando o pixel, né? Safado. Johnny é muito ruim. Caraca, eu não dou um capa, João. Muito ruim. Tem alguma coisa nessa? Também fala. Não, suave. Deixa eu pegar um desert aqui. Pra ver se sai alguma coisa. Sem se dar desert. Luca, mocota que eu não jogo, faz um papo de duas semanas, hein, mano. Ih, tá enferrujado, filho. Só entrei pra colher, pra coletar a sala só. Já vem um. Ah, tá nerdando aí, Dar, sai daí, Dê. Tô te vendo em cima da Kombi aqui, Dê. Ferrou o quê? Então vem um aí, moço. Nós ponta aí na direita, tá aqui na esquerda agora. Venha. Nós pom, bem bom. Sai daí de cima, cebola. Leozeiro em cima da parada. Mina é meio bom, pulou no chão. Tô vendo só o pezinho dele aqui. Cadê o outro? Cadê o outro? Tá aqui comigo. Double kill. Johnny quitou, Dê. Quitou mesmo, acho. Será que ele quitou mesmo? Não sei nada. Deixa eu ver aqui. Ele quitou, Dash. Cadê o Blaze? Mandei mensagem, mas o Blaze não responde. É. Ele joga ainda? Joga, né? Caraca, só eu parei mesmo. Só tu que deu uma falha. Uma pausa. Ô, diabo. Oxi, tio, tô me dando do que, mano? Oxi. Mano, tirou atrás da parede, Dudu. O bootzinho lá. Boot bugando o pixel no Nespon, Dark. Olha, olha o bootzinho, mano. Parece que tá de VSS, Dudu. O boot bugando o pixel no Nespon, Dark. First Blood. Uma vez essa lenda. A lenda tá de 12 tons, hein? Ih, vai salvar. Vai salvar o bootzinho. Bootzinho não, a coisinha. Eita! Ih!
Cê é louco, que foi isso? Que foi isso, dude? Não segurei não, eu dou tiro e faço gel. Vou chamar agora. Chama lá. Chamar aqui os homens, meu Deus do céu. Bora ver Lira, você tá na live retraído hoje. Meio bom. Vai, cadê Damito no seu A10? Acho que agora pode. Damito está na live digital 1, Damito. Olha o Lira aí, ó. Não, o homem é falido. E aí, Lira, cachorro? Fala, é tu, meu pi. Falido. Vamos lá bagaçar os caras. Hoje eu tô só os sucos, que Lira cansada. Respawn não, me cansa logo. Tava na live. Ó, nerdão, fi. Quem que é esse aqui que tá comigo? First blood. Tava lendo o chat aqui. Pega ele. Ah, Maria, muita movimentação daqui. Mentira, gel, em pé, mobile, falido. Double kill. Salve, Vector, mano, pelo amor de Deus. Vai tá meio que ruim. Você tá ruim? Maria, e eu tô aqui. Caiu só os dois melhor na minha vida. Começando a jogar agora. Cachuca. Quem é esse aqui? Tá jogando puto lá, muito ruim. Gabrielzinho. Não escapa não, Lourinha. Lourinha é a mina do Leão, é. Né não? Caraca, tá aqui. Que susto deu pro... Nas duas janelas tem. Cachuca. Leozeira passou aqui, muito dentro. Tá aqui.
Eu tenho um. Ai, não, não, não. Vem gelo, vem gelo, vem gelo. Boa, cachorro. Meu Deus do céu! Não. Homem é meio bom, tá aí ruxando. Essa lenda é muito bom, essa luta tem condição não. Cara, é muito bom, não dá. Lira da sensa invejada. Ah, sim, a lenda. Esse aqui é a sense de invejada. Esse aqui que tem a sense Pedro, ignorada. Tá aqui, mano. Tá um fazendo pela. Olha, né, esponjel, agachado. Nossa Maria do. O bagulho é assim, ó. Minha, todo mundo pô, não dá. Ei, tu já tá merdando ali em cima. Ô, oh, merda. Comigo, viado. Chegando, colando aí. Tem um aí. Trilhões. Já tá mais lá atrás. Oxe, ele tá no jogo preto aqui, ó. Tá muito ligado, tipo o Crono. O Crono tá. Lira meio falidinho. Pera, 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 pera. Tô um tempo sem jogar. Tô meio que bom. Você ajuda nós aí. Nesse ponto que tá 2 anos sem jogar aqui, tá melhor que tu. 2 anos? Ai, dedo tudo duro. Trilhões, quadrilhões. Ah, muito bom. First blood. Ah, oprimi o crânio do. Tem uma lenda aqui em cima. Tem uma lenda aqui embaixo também comigo. Leozeira da capa do Xenu. Tá ligado. Comigo. Leo deu muito certo. Ih, vou ter que correu, meu Deus do céu. Domi tá na live, será, Domi? Luz e velhinha assim. Domi, Domi. Falou, meu brother. Ah, não. Falou que ia ficar só até Domi, o fim da live. Maluco. Ah, não, Domi. Isso mesmo, vale disparar. Damito, mobile que não tem celular. Já bem que vocês fazem na minha frente aí, vai ser bom. Vai, Ju. Ai, caraca, merda, meu telhado, quem é essa lenda? Tem alguém em cima do telhado, todo mundo ali. Sai de cima do telhado, bando de filha peste.
uma lenda aqui comigo. Ai, nariz spawn pra minha. Pô, o Léo puxou foi 12-9, já não pode. Vale balbal, vai dar. Ah, vale balbal, tá falando aqui, ó. Oh. Em cima da casa aqui, ó. Tem um telhado. Meu Deus, ele é muito bom. Double kill. Lira. Mas tá valendo qualquer joga coisa, hein, Dri? Vale tá tudo aí. Vale tudo, essa vale tudo, essa vale tudo. Deixa agora. Dá só no meio. Pera, ele aí. O Rodrigo levou lá. Ó. Acerta, veja o LDzinho, homem. Acaba, né, cara? Meio bom, homem, meio bom. Nossa, que ficou. Lá embaixo, no caminhãozinho lá embaixo. Ah, muito ruim, mano. Vem, Nira, vem, Nira. Tá, vai, lá. Kit, morreu. Meu Deus, essa lenda de duas vex. Tô bem bom de águia, doido, né? A arminha correndo pra correndo com as arminhas pra baixo agora. Naruto. Naruto correndo lá. Não, cara, meu giro, doido. Pega uma coisa, faz pra cá. Chegando, chegando. Ele é morto. Parada. Só no meio. Tá chegando mais. Tomou só no meio. Não tem nada a ver, tá no meu gelo. Essa é a lenda do peito.
Cê é louco, duas vetores roubadas demais, tá maluco. Bala, peito, gelo em pé. Mobile, falei. Eita, eu tenho duas ambas. Pega só o leão. Quanto? Peguei ele, peguei ele, peguei. Prela. Foco, pega as costas dele, pega as costas. Pula aqui, ó, pula. Bem baixo, hein? Você é um de rush. Homem, gelo deitando. Double kill. Muito bom. Era bom. Muito mesmo. Muito bom. Tá lendo. Era pra ter como pegar duas balbal também, pra dar desse jeito. Falei, não, você é louco. Se tivesse brau, como brau, pegar duas babá, era insano. Pau, pau. Você é louco. Direita. Direita, Muito é do giro. Ah, meu Deus. Double kill. Meio bom, zoom. Quatro vex. Complicado, amigo. Quatro vex. Você descarregou, meu celular descarregou, dele. É. O que mais pode ficar pela frente? Ah, mentira, viado. Pinelho. Vem em mim, fica perto das duas vectas.
Passam por trás, passam por trás, Respawn. Nas costas, nas costas, nas costas, nas costas. Tá aqui dentro. Meu cachorro. Fazer uma luta. De novo essa fase. Quer alguma coisa? Oh? Quer alguma coisa? Falido. Eita, caraca. Obrigado, aqui. First blood. Muito bom, tá louco. Dá bom, velho. Cara, compra o gelo pra mim. Peguei, peguei. Troca. Quase, dinheiro não dá. Esqueci de comprar gelo. Aí, ó, ganhou dois. Comprou uma, dois, uma bombão. Meio bonzinho, Zoom, meio bonzinho. Tô indo aqui já. É só segurar agora, segura esse round. Acaba a 7, né? É, acaba a 7. Compre um capacete, compre um capacete, compre um capacete também. Deixa eu ver aqui, calma capacete. Aí, calma. Comprei, né? Toro. Bora, Nesson, junto, junto. Bora, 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 bora todo mundo junto. Aqui, ó, todo mundo que já é. Tem eu. Tô seguindo o Nesson, o Nesson dropa pra cá, dá pra lá. em cima da casa, eu acho que tem, né? Tem certeza. Tem aqui fora já na esquerda. Vem cá pra marcar. Beleza, vamos por esse, tá sozinho. Não, é dois, loirinha aqui.
Já fui. Vou sair aqui, pé. Tem que dormir amanhã no trampo. Já é, falou. Falou, amanhã nós vemos se nós joga. Já. Falou.